crowd out here in Orlando, a city that's fighting for an MLS team right now. What do you think of the atmosphere out here today? It was great for us. I've been here holidays. Never played in Orlando. I played in USA many times with Barcelona and Chelsea, but with Fluminense, never played here. But I think for us was a good experience for the Fluminense, for the players, for the Brazilian fans. Were you surprised at how many Fluminense fans came out, flags, chanting and everything? I know there are many Brazilians living in Orlando. Of course, when a team from Brazil came to play here, normally that's Brazilian went to watch the game. Did you feel about the quality of play coming from Orlando City? Sorry. The quality of play, how'd you feel? I feel they play well. They have all the players, the mid in front, they are good players. They play well. They touch very well the possession. They have good players in midfield. But I think they did a good game. Should they be an MLS team? I don't know how is this. I don't know what's gonna happen, but. But based on the standard of play, they can play a higher level? Yeah, I think they can play, of course. Mm-hmm. I played against other MLS teams, and they play well. How do you think Orlando City could fare playing in your guys' league over in Brazil? I mean, you guys being the champions, you guys are the best of the league right now. Of course, for us, it's different. No? We are here. We played 4 games in 1 week. It's too hard. But for us, we had 1 month without games because of Confederation Cup, and for us is came here to train and play. Of course, we want to win every game, but we are in different level at the moment. Anybody else? Deco, você tá ansioso para voltar a jogar no Maracanã? Tô, claro. Acho que todo mundo tá, né? A torcida do Fluminense é uma torcida que se identifica muito com o Maracanã. A gente teve muita dificuldade de jogar no Engenhão, mesmo sendo muito feliz lá, conquistando 2 brasileiros, um carioca nos últimos 3 anos. Não podemos reclamar do Engenhão, trouxe bastante sorte pra gente. Mas, claramente, o Engenhão não agrada a nossa torcida. Isso realmente dificulta, a gente tem que entender isso. Óbvio que a gente teve apoio nos momentos difíceis, né, dos Libertadores e tudo. Mas com certeza o Maracanã acho que agrada não só os jogadores, mas também a torcida do Fluminense. E quando estava no Maracanã, a torcida do Fluminense era o que mais público trazia, um dos times que mais trazia público no campeonato. Então, como é que você avalia a sua volta? Difícil, tempo, eu entrei. Né? Eu entrei, já estava. A hora que eu estava para entrar, fizeram o segundo gol. Aí a hora que eu entrei, eles acabaram empatando, fazendo o terceiro. E aí já ficou um jogo meio difícil, meio maluco, né? Onde o time deles quer tentar de qualquer maneira empatar, a gente tentar defender e jogar. Tinha muitos jogadores que tinham acabado de entrar, o Abel fez várias alterações e a gente levou ali uns 5, 10 minutos para poder se adaptar. E acabou tendo foi aquele momento que a gente não conseguiu estar bem organizado. Depois, nos últimos 5 minutos, as coisas ficaram normais. Não dá para avaliar muita coisa, acho que toquei 4, 5 vezes na bola. Mas o mais importante é não sentir nada, né? Não ter nenhum tipo de problema e eu acho que isso foi o que aconteceu, até porque já estava planejado jogar no máximo 15 minutos. Só, mano, te surpreendeu o comportamento da torcida dos caras ali atrás? O líder da torcida é um argentino e a torcida se comporta realmente. Eu vi ele praticamente fazer algumas até canções de como a gente é acostumado a jogar na Argentina. É legal, acho que futebol é isso. É alegria, acho que tem que trazer essa sensação para as pessoas, né? Saber que as pessoas vêm ao estádio e saem felizes, independente do resultado, mas que no fundo é um espetáculo, a gente está aqui para isso, né? Acho que o torneio é um espetáculo, tem que sair contente, acho que o mais importante é isso. Would you like to invite Orlando to play in Brazil? It's not, you need to talk with the president, of course, we want to do. Every time Orlando will be receiving Brazil, you're welcome.